Bom dia, meus amores! Como estão vocês? Estão todos bem, né? Hoje é uma quarta-feira, 27 de outubro. Vamos ver como tá o tempo hoje? O tempo está fazendo sol. A nossa janelinha está aberta. A janelinha abre, o sol está aparecendo. A janelinha fecha quando está chovendo. Pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Hoje nós vamos falar sobre reciclagem. Já falamos sobre os animais domésticos que vivem nas florestas. Já falamos sobre as plantas e hoje é sobre reciclagem. Temos uma caixa de papelão aqui que pode servir, né, de várias coisas. Essa daqui é uma caixa pequena, serve para colocar os brinquedos. A caixa maior serve para vocês brincarem, como a gente já deu a aula, né? Tem a caixa de a vasilha de margarina, caixa não, vasilha de margarina, que serve também para colocar as coisinhas tudo arrumadinha. Tem várias coisas. Lembrando, vocês não podem pegar vidro, nada dessas coisas. Por isso que a Pro tá mostrando plástico e a caixa de papelão. Que vocês são pequenos, não podem pegar em nada de vidro. Fiquem com Deus. Até a próxima. Quero ver as produções de vocês em vídeo, em foto, que a mamãe vai postar no grupo. Tchau, beijinhos.